Você sabia que quando Einstein deu uma conferência em várias universidades dos Estados Unidos, a pergunta recorrente que os alunos fizeram foi: você acredita em Deus? E ele sempre respondia: eu acredito no Deus de Spinoza. Quem nunca leu Spinoza não entendia a resposta. Paulus de Spinoza foi um filósofo holandês considerado um dos três grandes racionalistas do século da filosofia, junto com o francês Descartes. Este é o Deus, ou a natureza, de Spinoza. Deus teria dito: pare de ficar rezando e batendo no peito, o que quero que faça é que saia pelo mundo e desfrute a vida, quero que goze, cante, divirta-se e aproveite tudo o que fiz para você. Pare de ir a esses templos lúgubres, obscuros e frios que você mesmo construiu e acredita ser a minha casa. Minha casa são as montanhas, os bosques, os rios, os lagos, as praias, onde vivo e expresso amor por você. Pare de me culpar pela sua vida miserável. Eu nunca disse que há algo mal em você, que é um pecador ou que sua sexualidade seja algo ruim. O sexo é um presente que lhe dei e com o qual você pode expressar amor, êxtase, alegria. Assim, não me culpe por tudo o que fizeram crer. Pare de ficar lendo supostas escrituras sagradas que nada têm a ver comigo. Se não pode me ler no amanhecer, numa paisagem, num olhar dos seus amigos, nos olhos do seu filhinho, não me encontrará em nenhum livro. Confie em mim e deixe de me dirigir pedidos. Você vai me dizer como fazer meu trabalho? Pare de ter medo de mim. Eu não o julgo, nem o critico, nem me irrito, nem o incomodo, nem o castigo. Eu sou puro amor. Pare de me pedir perdão. Não há nada a perdoar. Se eu o fiz, eu é que o enchi de paixões, de limitações, de prazeres, de sentimentos, de necessidades, de incoerências, de livre-arbítrio. Como posso culpá-lo se responde a algo que eu pus em você? Como posso castigá-lo por ser como é se eu o fiz? Crê que eu poderia criar um lugar para queimar todos os meus filhos que não se comportem bem pelo resto da eternidade? Que Deus faria isso? Esqueça qualquer tipo de mandamento, qualquer tipo de lei, que são artimanhas para manipulá-lo, para controlá-lo, que só geram culpa em você. Respeite seu próximo e não faça ao outro o que não queira para você. Preste atenção na sua vida, que seu estado de alerta seja seu guia. Esta vida não é uma prova, nem um degrau, nem um passo no caminho, nem um ensaio, nem um prelúdio para o paraíso. Esta vida é só o que há aqui e agora, e só o que você precisa. É só do que você precisa. Eu o fiz absolutamente livre. Não há prêmios, nem castigos, não há pecados, nem virtudes. Ninguém leva um placar, ninguém leva um registro. Você é absolutamente livre para fazer da sua vida um céu ou um inferno. Não lhe poderia dizer se há algo depois desta vida, mas posso lhe dar um conselho. Viva como se não houvesse, como se esta fosse sua única oportunidade de aproveitar, de amar, de existir. Assim, se não houver nada, você terá usufruído da oportunidade que lhe dei. E se houver, tenha certeza de que não vou perguntar se você foi comportado ou não. Vou perguntar se você gostou, se se divertiu, do que mais gostou, o que aprendeu. Pare de crer em mim. Crer é supor, é adivinhar, imaginar. Eu não quero que você acredite em mim, que me sinta em você. Quero que me sinta em você quando beija sua amada, quando agasalha sua filhinha, quando toma banho de mar. Pare de louvar-me. Que tipo de Deus ególatra você acredita que eu sou? Aborrece-me que me louvem. Cansa-me que me agradeçam. Você se sente grato? Demonstre-o cuidando de você, da sua saúde, das suas relações, do mundo. Sente-se olhado surpreendido? Expressa sua alegria. Esse é um jeito de me louvar. Pare de complicar as coisas, de repetir como um papagaio o que o ensinaram sobre mim. A única certeza é que você está aqui, que está vivo e que este mundo está cheio de maravilhas. Para que precisa de mais milagres? Para que tantas explicações? Não me procure fora, não me achará. Procure-me dentro de você. É aí que estou, batendo em você. O Deus
Espinosa.